Olá pessoal, bom dia, tudo bem? Pessoal, tô aqui com um refrigerador, né? Frost Free. Ele tá com, é da GE, né? Vocês estão observando aí o barulho, olha só. Tá parecendo um motor de carro, né? Esse barulho está vindo do congelador aqui, ó. Aqui do congelador. Olha só, o tá cheio aqui, mas olha só o barulho que está fazendo aqui, ó. Tá parecendo um motor de um carro, de um veículo ligado. Tá? Eu quero descobrir aqui, né? Se vocês tiverem aí uma ideia aí o que, é que pode estar acontecendo, tá? Mas eu vou mexer aqui, vou tirar tudo isso aqui, os alimentos todos aqui. Vou tentar descobrir aqui o que está acontecendo. Eu moro aqui na roça, então aqui é difícil, né? Vi um técnico até aqui para fazer esse conserto, ou ver o que está acontecendo aqui com esse barulho. Olha só como está. O barulho está intenso mesmo, pessoal. Parece um motor do veículo, parece que é a ventoinha, né? Um ventiladorzinho que fica aqui dentro deve estar pegando alguma coisa. Pode ser gelo, pode ser esta carcaça, essa parte aqui de trás, né? Eu vou tirar aqui para dar uma olhada. Isso aqui, né? Esteja pegando. Então eu vou ter que tirar aqui. Provavelmente deve ter alguns parafusos aqui. Eu vou ver aqui, vou tentar desmontá-lo aqui, pessoal, para descobrir o que está acontecendo, tá? Se eu conseguir resolver, postaria aqui o resultado aqui, né? O que foi que eu fiz aqui. Caso vocês passem pelo mesmo problema aí, né? No seu refrigerador Frost Freeze, isso provavelmente acontece em qualquer marca. Esse aqui é o GE, tá? 410 litros, tá vendo aqui? É um refrigerador já que tem algum tempo de uso, tem uns 10 anos já, mas funciona perfeitamente. Eu não sei porque começou a fazer esse ruído aí, um ruído mesmo que incomoda demais durante a noite, né? Está dormindo e fica parecendo que tem um motor de um veículo, um avião passando, alguma coisa desse tipo, olha só. Então eu vou tentar resolver o problema. Olha, aumentou, olha como aumentou, pessoal, olha só, a aceleração aumentou, olha só, o veículo começou a acelerar mais ainda. É exatamente isso aí, parece realmente o motor de um veículo ligado, ou a moto, sei lá, alguma coisa desse tipo, tá? Então é isso aí, vou tentar mexer aqui, conseguindo resolver, vou postar pra vocês aqui. E vou postar também, claro, desmontando aqui pra vocês verem o que está acontecendo aí. Vamos tentar resolver essa situação, tá bom? Pronto, pessoal, vamos aqui abrir o fundo aqui, né? Esse é o Frost Freeze, né? Da GE. Vamos abrir aqui, vamos tentar. Parece que aqui, eu acho que seja onde fica os parafusos, né? Provavelmente são dois parafusos. Vamos ver aqui, tirar essa tampinha aqui. Vou dar uma chave aqui, mas provavelmente seja a tampinha aqui. Vou ver aqui. É exatamente aqui, uma tampinha. Aqui deve ser a outra tampa, né? O barulho tá vindo aqui de trás, aqui dentro, né? Uma chave de fenda aqui, vou ver se eu consigo tirar com essa chave de fenda. É pra tirar isso aqui, né? Consigo tirar isso aqui. Sai isso aqui. Isso aqui com certeza sai, mas vai ter que ficar aí. Vamos tentar tirar com isso aqui mesmo. Afoguei aqui já. Não consigo folgar assim mesmo. Beleza. Os parafusos aqui tá saindo. Pronto. Aqui. Solta aqui o parafuso. Vamos ver outro parafuso. Boa também. Aqui não é difícil de tirar os parafusos. Essa tela aqui está atrapalhando, né? Vamos lá. Mais um parafuso solto. Agora vamos ver aqui, pessoal, como é que tira isso aqui, né? Deve estar cheio de gelo, provavelmente. E aí deve estar travando, né? A gente vai ter que esperar descongelar. Eu desliguei ela agora. Vamos ver se tem alguma travinha aqui para puxar ela. Isso aqui tem que ter alguma trava aqui, alguma coisa, alguma ferramenta aqui. Exatamente isso. Deve estar por causa do gelo, pessoal. A gente vai ter que aguardar um pouco mais. Vou dar um tempo aqui. Vou dar um pause no vídeo, vou dar um tempo aqui para dar uma descongelada aqui, que eu desliguei agora o freezer, certo? O refrigerador, né?
Acho que deve estar, o gelo deve estar prendendo aqui esta tampa, tá? Então vou dar um pause no vídeo aí, rapidinho a gente volta, tá bom? Sim, pessoal, então aqui eu consegui realmente, né, improvisar aqui uma ferramenta, tá? Peguei um pedaço de metal aqui, virei a ponta, né, fiz um L e aí consegui puxar dessa maneira aqui, tá? Ela tá meio presa mesmo, é por causa do gelo, com certeza. Então consegui puxar, você vê aqui que já saiu em cima aqui. E aqui agora eu tô tentando tirar, olha só, tá vendo que ela vem? Ó, provavelmente ela tem que levantar aqui, né? Olha só, obviamente vai ter que sair aqui. Vamos ver aqui, ó. Tá solto aqui já. O negócio é meio espaço aqui onde trabalhar. Olha só, tá vendo aqui? Levantando aqui. Nunca tirei isso aqui não, pessoal. Não trabalho com isso, tá? O canal também não é a respeito disso aqui, mas a necessidade obriga a gente ser curioso, pessoal. Curioso aqui e fazer tudo. Olha só, tá vendo que os encaixes aqui embaixo. Pronto, a tampa já está solta. Agora vamos tentar tirar ela para fora aqui, né? Vamos ver. Exatamente. Vamos lá. Tem uma fiação aqui, pessoal. Vamos segurar aqui, focar a fiação. O ventiladorzinho é esse aqui. Ele fica aqui. Está pegando, pelo que eu estou vendo, nesse gelo aqui, ó. Acho que é o gelo. Olha aqui, pessoal, muito gelo aqui dentro, olha só. O gelo, provavelmente esse gelo aí é onde está pegando a ventoinha. Então, não precisava, na verdade, nem ter tirado aqui, tá? Só descongelar o gelo. Aqui o gelo aqui, tá vendo aqui? É só deixar ele desligado aqui por um tempo, que esse gelo derrete, pessoal. E aí vai parar de pegar. Eu vou ligar aqui o refrigerador. Eu vou deixar aqui, ela vai segurar aqui, tá? Eu vou ligar ele aqui para ver exatamente isso aí. Provavelmente é isso mesmo, tá? Vamos ligar ele aqui agora. Tá vendo aí, pessoal? O barulho sumiu. Então o defeito não é defeito, realmente é gelo aqui no fundo, né? Esse gelo aqui. A ventoinha aqui, esse ventiladorzinho aqui, tá vendo aqui o ventiladorzinho? Estava pegando no gelo. O que é que eu vou fazer? Vou deixar ela desligada por um tempo, tá? Para poder esse gelo sair, tá bom? Então não sei porque acumulou esse gelo, mas acho que sempre acontece isso mesmo. Esse gelo sempre se acumula aqui, né? E aí estava pegando. Então esse é o defeito aí, pessoal. Nada de extraordinário, né? Então vamos lá, vou deixar desligar. Vocês viram que o barulho sumiu, né? Então vocês estiver passando por essa situação, na verdade vocês não vão precisar nem fazer o que eu fiz aqui, desmontar tudo, porque é simplesmente aquele gelo lá que se forma ali no fundo, tá? Um gelo que tem aqui no fundo. Você desliga o seu refrigerador por 1 hora ou 1 hora e meia, né? Esse gelo vai derreter e aí depois vocês ligam e provavelmente vai voltar o refrigerador funcionando sem ruído nenhum, sem barulho nenhum, tá? Mas claro, como eu não sabia o que era, tive que abrir. E foi bom aí para vocês saberem também como é que abre esse refrigerador, esse refrigerador, essa tampa do congelador aí, tá? Então tá aí aberto, funcionando, o ventiladorzinho rodando aqui, normalmente, sem barulho nenhum, tá? Pessoal, esse é o vídeo aí, tá? Para vocês, se gostou aí, dá um joinha, um like, tá? Se inscreve no nosso canal, ativa aí o sininho de notificação. Nosso canal fala a respeito da roça, zona rural, né? Animais, pássaros e tal. Mas esse vídeo aqui não tem nada a ver, mas como a gente está na roça aqui e é difícil, né? Claro, um técnico chegar aqui, se chegar aqui, vai cobrar aí o olho da cara. Imagina se eu chamo um técnico para vir aqui, no mínimo 100 a 150 reais só a visita dele. E eu economizei esse dinheiro aí, descobrindo o defeito aqui, tá, pessoal? Então esse é o vídeo aí, tá bom? Pronto, pessoal, finalizado aqui, olha só. Acabou a zoada, aquele ruído, né? Aquele motor de avião, de carro, sei lá o que é que era. Olha só, tá? Simplesmente em deixar o seu refrigerador desligado por algumas horas, 1 hora ou 2 horas aí, tá? Aqui eu abri essa parte do fundo aqui, né? Pensando que tinha algum defeito, mas na verdade não era um defeito, era o gelo que estava acumulando aqui em cima, né? E a ventoinha, né, do ventilador estava pegando naquele gelo. Mas aí agora, pessoal, olha só, eu tirei, deixei, né, aquele gelo descongelar, tá? Limpei ele direitinho lá no fundo e fechei aqui a tampa. Olha o silêncio, o barulho normal, né? O refrigerador é esse aqui, o Frost Freeze. Esse é o GE, né? De 410 litros. Tá aí, pessoal, resolvido o problema, tá? Se vocês passarem pela minha situação já sabem como proceder aí, tá bom? Então gostou aí, dá aquele like, aquele joinha, né? Se
se inscreve aí no nosso canal. Nosso canal Voltando pra Roça, não tem nada a ver com esse assunto, mas claro, nós estamos na roça aqui e a dificuldade de um técnico vir até aqui, né? Então eu resolvi mexer aqui e resolvi o problema aí da minha geladeira.